Vamos embora, menina Maju! Porque eu tenho Aracaju, o Rascadinho, isso é que é bom. Esse forró maravilhoso, todos vocês dançando. Puxa, falei! Thank you.
Deixa eu chorar,
meu compadre Negão, lá na técnica do som. Meu amigo Ricardo Sites, som maravilhoso. É aqui, puxa a foto que eu quero ver o povo dançando choque com gente. Vamos embora! Que amanhã é da paz, da sua casa.
os italianos aqui por vir. Esse palco maravilhoso, seu palco do forró, não é isso? Gostoso. Mandar um abraço aqui pro pessoal de